Hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause I'm feeling that I'm lost inside. Trying to get. Bom dia, galera! Bom dia, diretor! Aqui é bem-vindo em nossa loja, Carlinhos! Você é o Marcelo, é? Eu sou eu mesmo! Saí lá de BH, Minas Gerais, pra vir aí. Perfeito. Conhecer o Marcelo, tomar um café com o Marcelo. Perfeito. E buscar um caminhão hoje. Tem caminhão pra mim aí ou não? É, esse caminhãozinho tá pronto. Tá na perfumaria dele. É, certo. Seja bem-vindo aí, pessoal. Um abraço. De Minas Gerais, todo o Brasil. Tudo junto, bom, né? Diretor? E essa aí? Essa aqui é a Glaucia. Você tá mexendo no meu contrato aí já? Tá assinando aí? Satisfação, como é que é seu nome? Glaucia. Glaucia, obrigado, Glaucia. Cadê o café? Tá aqui, meu amigo. Vamos aqui na loja aqui. Essa Mercedes sempre surpreende, né? A salinha top pra receber todo aqui, mundo aí. Ó, tem uma salinha aqui do caminhoneiro, uma televisãozinha aí pra TT, enquanto o menino espera pra ficar pronto o bruto. Pra fazer sua compra do seu seminovo, né? Venha conferir nossos negócios aqui, pois temos caminhões de todas as marcas, de todas as linhas. Entregamos um caminhão revisado, com garantia do trem de força e nota fiscal. E a excelência do qualidade Select Trucks. Da estrela. E da estrela. Então bora tomar um café ali, galera. E já eu anuncio pra vocês aí, né? Sobre o caminhão, o Marcelo vai lá mostrar o bruto lá. Perfeito. Tá na perfumaria, passando pretinho. Tá passando pretinho. Um botãozinho nele lá, né? O Carlinho gosta de andar só no pretinho, tá lento. Tá joia, tá ficando show. Bem-vindos. Aê, Carlinho. Agora aqui temos os dois contratos. Uma via só, você vai dar uma rubricada aqui. Outra rubricada aí. Outra rubricada. Mais uma. Mais uma. E agora mais uma. E a última aqui, cara. Luiz Augusto Carlos. Perfeito, Carlinhos. Sabe? Essa aqui está consagrada no contrato nosso. Tá? Essa aqui é uma minha. Essa aqui é sua. Ah. Essa daqui para a nota fiscal. Agora vamos lá, né? Apresentar o bruto para a galera. Né? Vamos apresentar o caminhãozinho lá para você. Você vai adorar. É, vamos ver aí, ó. Bora que bora. Bom dia. Estamos recebendo aqui na Select Truck de Limeira, o Carlinho 262. Bora! Tá aqui, ó, o carro que nós reservamos pra ele aqui, ó. Olha aqui um 30-30 Tego. 30-30 lindo aí, bonitão aí, ó. Branquinho. Você pôs até na lavagem, na geral? Já coloquei tudo. Vai passar preparando pra você um pretinho, né? Vai sair. Dando uma perfumadinha nele, pra sair show de bola. Essa estrela tem estrela mesmo, viu? Por isso que eu sou apaixonado pela Mercedes também. Obrigado a toda a galera da Mercedes aí. Quero agradecer aí a Ebru, Luiz... É, todo o pessoal aí, né, que fez, tá fazendo isso por mim aí. Esse caminhão, galera, eu quero deixar bem claro, né? O Luiz, Marcelo. Luiz é o lá de o cima, chefe. Lá. É o chefão. É um contrato comodato, né? É um contrato, fizemos um contrato de comodato com toda a segurança pro Carlinho, né? Começar a trabalhar atividades novamente, né? É. Tá levando um caminhão revisado com garantia e nota fiscal aqui da gente, tá? Agora é meu, por enquanto. Ah, tá na sua responsabilidade. É isso aí, a fábrica fez isso pelo Carlinhos. É uma coisa que eu fico emocionado desde ver, porque é de desacreditar, né? Não é fácil conseguir uma situação dessa, né? Eu fico sem acreditar, porque eu quero só agradecer mesmo, só tenho gratidão. Isso, né? É referente à sua credibilidade que você tem no mercado, Carlinhos. Oh, muito obrigado aí. Parabéns aí pela sua aquisição de um contrato de comodato com a Mercedes-Benz. Nossa, tá doido. Eu tô muito emocionado. Eu seguro, sabe, a emoção, porque eu preciso também, né? Quem me conhece, meu público aí, sabe a minha luta, né? Como que é a gente... O caminhoneiro hoje passa por muitas dificuldades, principalmente financeiras, né? Perfeito. E a gente tem que trazer o melhor. Então eu tô aí também para trazer conteúdos melhores. A Select Truck é um,
É uma empresa que é da fábrica, né? É da fábrica, somos uma loja de seminovos, direto da montadora. Compramos e vendemos, temos uma locadora também para caminhões seminovos, tá? Estamos nesse segmento, atuando agora nesse segmento. Pegamos na troca, enfim, estamos todos na área de seminovos aí. E a galera que quiser comprar um seminovo aí, com garantia de fábrica, esse caminhão sai tudo revisadinho. Vamos mostrar o caminhão lá para eles lá? Perfeito. Você apresenta aí, vai lá, vai mostrar, tá com os pneuzinhos tudo novo aí. Pelo revisado. É um leito, teto baixo, né? Isso, automático. Opa, vamos abrir ele aqui para nós ver, para a galera ver. Agora esse caminhão vai ser do canal. Ó, nossa senhora, cara, que é muito top. Leito, teto baixo, caminha gaúcha já também pra gente. Meu Deus do céu, as pneusadas novas. O importante é a segurança do caminhoneiro, né? O importante é a segurança, ele sai revisado. E tem toda a garantia a nível nacional, sem limite de quilometragem. Aí do valor. Aí, ó, pneusada nova. E você só pega caminhão também com 10 anos de uso, né? Até 10 anos de uso a gente consegue fazer uma boa negociação com o nosso amigo caminhoneiro. É isso aí, galera. Aí, ó, 9,70 aí de chassi. Ai, Deus. Aí, ó, amigo, obrigado aí, tá o passando Marco, pretinho aí. Últimos talentos aí, dando talentão pra nós sair nesse carrão agora mesmo aí. Vamos botar ali para colocar implemento e fazer a estrela brilhar, né, ó? Mais do que brilha ainda, essa estrela aí, ó. Vamos arrumar um QRA para ele, um nome para ele aí, ó. Galera, o que vocês acham aí? Hã? Você tá doido. Só gratidão mesmo aí. Adeus a Mercedes, né? Toda a equipe. É Bru aí, ó. Oi, Bru, não sei nem o que te dizer, tá? Muito obrigado mesmo. Você tá doido. Carrão show. Ó, carro show demais. Select Truck reservadão aí. Ó, meu Deus. Deixa eu tirar a máscara aqui pra falar. Eu não sei nem o que dizer, galera. Muito emocionante pra mim, assim. Vai me ajudar muito, sabe? Eu não sei por quanto tempo vai ficar. Contrato de comodato aí com a Estrela. E... é só gratidão, só tenho a agradecer. Eu acho que a gente tem que acreditar sempre no sonho, tem que persistir sempre, né? Porque dias melhores virão, sempre vem, né? E obrigado, Deus, por ser escolhido aí também, né? Por estar aqui fazendo vídeo para vocês. É um momento muito mágico na minha vida. Enfim. Vamos lá, tem um leque de produto grande aí. Tô vendo a estrelinha ali, já tá no talento, do jeito que o Carlinho gosta. Você tá doido, pretinho passado. Somente agradecer mesmo, viu, ô Marcelo? Só agradecer. Obrigado você pela presença e pela tá prestigiando a marca novamente. Nossa, aí, você viu? Tá todos revisados esses cavalos aqui, Tudo revisado, com garantia, de nota fiscal. Olha aqui, não sai nada. Actos, galera dos cavalos aí, ó, 2018. Tem muito cavalo aí, ó. 2021, 2019, 2011, 2014, 6x4, 6x2, o leque de opção é grande. É isso aí. Agradecer também o rapaz que trabalha no serviço lá, ó, fazendo a... Obrigado aí, tá aí, bom? Galera. Que Deus abençoe também você o trabalho. E a nave tá ali, né? No pretinho. Você tá doido. Olha que show. Filma lá, Carlinhos. Bola, galera. Pô, contrato na mão, tá até o bonezinho personalizado agora. Agora é nosso, é do canal. Não sei até quando, né, ó? Tamo junto!